Boas tardes, comunidade. Estamos aqui para fazer mais um pequeno sorteio aqui de uma chave da Steam. Ora, vamos lá então, o que interessa isto aqui será a lista ordenada para aqui pelos comentários. São 31, salvo erro. 31, portanto, vamos lá isto. É isto mesmo. Chegamos aqui. 31, isto é rápido. 25. Vamos ver o que é o 25º. Ora bem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, whatever. Pronto, é whatever que ganhou. Os parabéns. Vou aqui responder ao post. E depois vamos entrar em contacto e vamos dar uma chavezita de um joguito. E fiquem atentos que dentro de em breve vai haver mais. Isto, que há aí muitas chaves, portanto. A gente vamos sorteá-las aí pelo pessoal. Continuação de bons jogos e bons tiros.